Em clima natalino, Lisa compartilha cliques raros ao lado do marido e encanta. Lindos, Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. Nesta sexta-feira, 25, Lisa compartilhou alguns cliques que encantaram a web. Nas imagens, a cantora aparece ao lado de seu marido, Sérgio Santos, em momentos descontraídos. Feliz Natal, meus talismãs. Vírgula escreveu na legenda da postagem. O produtor musical fez questão de se declarar para a amada nos comentários. Feliz Natal, minha mamãe Noel, afirmou. Diversos internautas ficaram admirados com a publicação e resolveram se manifestar. Lindeza. Feliz Natal para vocês. Vírgula lindos amiga, essa sequência, destacaram. E as mensagens não pararam por aí. Um casal. Por que você é tão linda minha filha? Amor em tudo nessas fotos. Que perfeitos. Se não for pra casar e tirar foto assim. Nem caso. Ressaltaram. Ponto. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like. Compartilhe com amigos. Ative as notificações. Até a próxima.